E aí galera, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do quadro AN Drops. E galera, no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês os meus fidget spinners que eu tenho até hoje. E antes de começar, não esqueça de deixar o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para não perder nenhum vídeo. Compartilhe esse vídeo com seus amigos e vamos começar com o nosso vídeo de hoje. Vocês se lembram da modinha de fidget spinner? Então, fidget spinner é aquele brinquedo giratório que vocês conhecem. E por isso, alguns anos atrás, eu e minha mãe a gente fomos naquela loja de variedades aqui na cidade onde eu moro e eu pedia para minha mãe comprar os fidget spinners para mim. Então foi aí que minha mãe comprou os fidget spinners para mim e eu comecei a ter os meus primeiros fidget spinners. E por isso, eu guardava os meus fidget spinners naquele baú. Então foi aí que eu comecei a colecionar os meus primeiros fidget spinners. E por isso, eu guardava os meus fidget spinners que eu colecionava naquele baú. E hoje eu vou mostrar para vocês os meus fidget spinners que estão guardados naquele baú. Então vamos lá. Então galera, eu estou aqui em um outro quarto, que é o quarto de hóspede. E lá está o baú. Eu chamo esse negócio de baú. Então eu vou abrir o baú para tirar os fidget spinners que estão nesse baú para mostrar para vocês. Então galera, isso aqui são os meus fidget spinners, como vocês podem ver. Então galera, esses fidget spinners que eu tenho, eu guardava esses fidget spinners naquele baú faz anos. E por isso, eu me lembro que eu colecionava esses fidget spinners, como vocês podem ver. E por isso, eu guardo esses fidget spinners para guardar de lembrança. E é isso que eu queria mostrar para vocês. Então galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que tenha gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para não perder nenhum vídeo. Compartilhe esse vídeo com seus amigos e tchau!